Olá, bom dia, bem-vindos a mais um vlog. Viemos fazer um nascer do sol. Viemos visitar um sítio que já fotografei, mas hoje lembrei-me e dei aqui um pelinho. O tempo era curto e tinha que fazer gostar o dedo, portanto vim fotografar. Viemos até um barco que está aqui, um barco muito conhecido em Portugal, que é o Funchal, que está atracado aqui já há vários anos aqui neste porto, e vim fotografar esse barco, tentar fazer qualquer coisa. Vamos ver no que é que está. Já fiz aí algumas longas exposições, mas estou aqui na dúvida se realmente ficou em condições de não, mas quando chegar a casa logo vejo. Aqui agradou, mas às vezes no visor da máquina parece uma coisa e quando vemos a fotografia em grande não é realmente aquilo que gostaríamos que fosse. Continuando. Estamos aqui então a fotografar o barco Funchal, que se encontra aqui nas minhas costas. Um dia sem cor, não foi agradável, não havia cor nenhuma, absolutamente, praticamente nenhuma. Deu para fazer uma brincadeirazita ou outra, mas não é aquilo que gostaria de fazer. Já pus o aviãozinho aí no ar, filmarei umas filmagens aéreas para ver se realmente consigo safar o dia. O que é que eu posso dizer mais? Mais nada, vamos aqui fazer cenas e viemos fotografar. Isto é giro e pronto, vamos ver se aqui o áudio e as filmagens está uma coisa de jeito. O barco, epá, é velho, já está aqui há muito tempo, está com ferrugem, precisava de levar aqui uma de mão, um fumito só para ficar mais engraçado, e é assim, pronto. Longas exposições, sim, não fui muito longas exposições, até a casa ali dos... Perdão. Minuto, 2 minutos no máximo. Não foi mal. Podia ter sido pior, podia ter sido melhor, mas é o que se arranja. Quanto ao dia de hoje, fazer coisas. Pois é assim. O que é que eu vou dizer mais? Mais nada, é só para encher chorizos. Que isto não ando muito inspirado para estas coisas dos vlogs. Fotografia, acaba-se faz alguma coisa. Agora vlogs, fotografia, vídeos. Não muito, não sei porquê, mas não muito. Já agora,
uma novidade. Sou patrocinado por uma nova marca de tripés, neste caso a PhotoPro, e que digo-vos que é qualquer coisa de, epá, muito bom aspecto, muito boa qualidade. E depois de andar aqui uns tempos com o tripé a trabalhar, a fazer umas fotos, epá, sinceramente, superou-me em muito as minhas expectativas. Muita gente diz, ah, e tal, produtos chineses e tal, e não sei o quê. Epá, há produtos chineses bons, há produtos chineses maus, há produtos europeus bons, há produtos europeus maus. O que é que eu posso dizer? Pronto, neste caso, vou dizer que, epá, de veras a qualidade é muito bom. Não é barato. Possam pensar que é um produto chinês, ah, e tal, é barato. Não é barato. Para o nosso mercado, não é barato. Mas é assim, se procuram uma coisa com muita qualidade e uma coisa que vos vai servir durante anos, epá, é uma boa opção dentro do que está no mercado. É uma boa opção. Aquelas marcas topo mesmo lá em cima, este consegue ser tão bom, ou melhor, epá, muito bom. A cabeça de tripé é tão, epá, muito boa, o tripé, epá, muito bom, extremamente estável, muito seguro, epá, dá mesmo naqueles dias de inverno mesmo com muito vento, epá, uma estabilidade muito boa, muito boa. É assim, já sabem, sigam-me aí nas redes sociais, vejam os vídeos, se gostarem, se não gostarem, epá, vejam a mesma, e é assim, partilhem se quiserem, obviamente, deem likes se quiserem, obviamente, e comentem se quiserem, obviamente, se não gostarem, também deem lá aquelas coisas que não gostam e pronto, ficamos todos amigos na mesma, né? Não podemos agradar a gregos nem a troianos. É assim, vamos ver se os cafofos, Não tenho cafofos, já não é mal. Olha, e vou fazer aqui umas fotos. Está aqui uma luzinha aqui por cima do barcucho. E a gente vai entrar. Epá, mas isto precisava mesmo. Precisava. Sinceramente. Este barco. Epá. Precisava de uma de mão. Assim de... Assim um fumeto. Um fumeto tentar. Ficava bonito. Está bem que está na água e a água enferruja, mas... Epá. Estava assim um bafeito, tenta! E ficava bom, é! Ah, bonito! E as fotografias ficavam mais giras! A gente vinha para aqui e fotografava! Epá! As fotografias estão giras! O barquinho está bonito, está bem tratado! Pô. Assim não! As fotografias estão giras! Mas o barquinho podia estar mais engraçado! Pois é! Já sei! Vamos fazer um grupo de apoio ao Funchal! O Funchal, mas não é aquela cena lá da ilha, estás a ver? Funchal o barco. Funchal, é, Funchal. Fazemos manifestações, parlamentos. Ah, os amigos do Funchal, espetacular. Podíamos pensar nisso. Ah, era giro. Bem, deixa de baboseiras e adeusinho, divirtam-se, sejam felizes, que é o que eu desejo a todos. Ok, então, até ao próximo. Tchau!